Olá, pessoal, tudo bem? Então, hoje eu tô aqui com a Alice Oi, pessoal. e a gente vai jogar o jogo do avião, né? Sim, A vamos. história do avião, melhor dizendo. Então, É. bora lá! Vamos encontrar aqui a nossa Nossa, como é passagem. que você gastou mais gigante, né? A gente comprou a passagem que portão, Legal. Alice? Eu sei. A Saber? gente foi no Eu tenho tanta vida. portão A. Esse daqui que é o portão A? Não sei. Esse daqui, esse é o portão A. Vamos então Não, nele. não sei. Não, mas Eu a sou gente ainda não absurdo. entrou no avião, né? É. Aí sim que vai ser longe. Tá. Não vai, só vai ser a gente, será? Não, acho que sim. Nossa. Tinha uma menina lá do seu lado. Bora sair, bora sair. Não, por quê? É, tarde Eu no demais. F. Eu sou no F, gente. Vamos ter que Eu sobreviver. Eu sou quero no ficar na D. primeira classe. Gente, que é D, gente? D9. Eu quero ficar na primeira classe. Não pode, a primeira classe é lá na frente. Tá. Vai ficar. Eu sou na Vai D9. ficar aqui. Tá, deixa eu ver se... Sou F9 aqui. D9. Ah, não, gente. Cadê D9? Aqui. Eu posso sentar aqui? Não, é... É D9, não. Cadê essa F9 aqui? Aqui. Estamos atuando a altitude de 3.000 pés acima do mar. Aqui é o F. Constelação 9. O clima parece bom, o Aqui é que o F. significa que chegaremos a tempo. Sinta-se livre para explorar o avião, tá, gente? Quer saber? Eu vou fazer... Aí eu não consigo abrir o negócio, tá? Eu não... É que eu queria ver o que tinha no... Ah, não consegui abrir a parte pra fazer escapar da avião novo. Ah. Quem quer também, né? Tá, então vamos ver. 9337. Alice! O que é isso? 9. Ai, vou morrer. Não, encontra seu assento. É, Alice, coloca no chat 9337. 9337. 9, 3, 7, 9, 3, 3, 7, né? Isso. Coloquei. Daí. Quando precisar de um código, a gente sabe que é esse, ok? Tá. Obrigada pela sua cooperação, né? Tá, agora você não vai se levantar? Prepare-se enquanto nossa equipe prepara um lanche para todos. Tá. Eu quero subir. Você? Olá. Olá a Assim. todos. Nós Ah, eu não quero sanduíche. Não quero sanduíche. somos os membros da sanduíche. tripulação. Vamos Pegar entregar sanduíche, deliciosos sanduíches. Divirta-se. E Coca-Cola, moço. Também quero Coca-Cola. Ah, não. Nem água tu tem, moça. Meu Deus. Flopado esse avião. Eu sou absurdo. Eu não posso do banheiro pra dar um cagão. Eu não posso. Alice. Eu tenho um absurdo isso. A gente tá no vídeo do YouTube, não se fala palavrão, gente. Não se fala, entendeu, Alice? Espere, este sanduíche tem maionese? Eu sou alérgica à maionese. Eu nem comi o sanduíche, tá? Mas tudo bem. Oh, não! Rápido, você... Precisamos encontrar a bagagem de Manuela Feira para obter um negócio. Será que é mesmo? Aqui! Aqui! Fui eu que encontrei! Uau! Isso foi por pouco, por 52 segundos. Boa tarde a todos. A gente não tá, né? Ah, tá. Eu sinto que o avião tá Boa tarde a pouco inclinado todos. para trás. Eu informo que atingimos uma atitude estável. Seria bom momento para sentar. Tire uma soneca. E descanse, né?
Tá, vou tirar uma soneca. Nossa! Ah, hoje esse foi infinito. Boa noite, passageiros. Lembre-se de se alongar suas pernas. Tá, Ainda lembra temos alongar uma minhas hora pernas. horas para ir. Agora eu vou voar. Olha ali. Ah, será que eu consigo entrar? Mano, a gente tem uma coisa... Eu vou ficar aqui dentro. Olha onde eu tô. Como consegue? Como consegue? Parece que perdemos energia. Aguente enquanto tentamos corrigi-lo. O melhor inferno. Rapaz, olhem. O que é isso à direita? Um bicho. Que é esse? Aqui é muito seguro, né? Cadê o bicho? Eu caí... O bicho, não sei onde é o bicho. Você não vai sobreviver. Oh, meu Deus. São esses. Olha... Cobras. A gente vai sobreviver. Cadê as cobras? Eu não sei aqueles saques. Deixa que é saque. Nossa, sim. Olha, eu tô vendo algo vermelho ali. Tô vendo fumaça. Vem Ai, aqui, gente. porque você consegue ver fumaça. Bem porque você consegue ver fumaça. O que é isso? Rápido, o banheiro tá aberto. Rápido. Banheiro! Eu vi o Esse banheiro! cabelo caindo aqui em cima da pia mesmo. Nossa, olha o espelho, que lindo. Preto só. É. Sonho ter um banheiro de avião desse tamanho, né? A gente é vampiro agora. Mas não tá vendo as suas festas. Isso foi assustador. A gente não viu nenhuma cobra. Isso é assustador. A discutir diabos e está acontecendo. Nada, né? Porque a gente tá mais viva do que o próprio vivo. Eu não entendo. Ainda tem um patrulho gigante. Por que precisa de uma mesa tão gigante, gente? Vamos discutir o que que diabos tá acontecendo. Tá acontecendo é que, nos obrigaram a ir nesse banheiro. Que tá com cheiro de coisa ruim. Parece que deixaram um cocô no banheiro, gente. Soltaram um pum daqueles fedidos. Tá, vamos na D9. A energia está de volta. Uhul! Eu acho onde a gente guardava a bagagem era muito melhor, não acha? E as cobras se foram, graças a Deus. A criatura na asa também sumiu. A criatura, essa criatura sumiu assustador. É, eu já tinha lido, mas tudo bem. Mas eu que tava falando. Só atenção, passageiros, eu tenho boas notícias e mais notícias. Nossa. A má notícia que todo mundo morreu. A boa notícia é que a energia está de volta. A gente já sabe, né? Porque a gente percebeu claramente. E a má notícia é que a gente tá numa turbulência. É que a gente tá perdendo oxigênio. A máscara. Ai, socorro! Vou morrer. Tá aqui minha máscara. Máscara. Olha a minha cara com a máscara. Vou no meu assento. A tá com Covid-19. Eu vai estar na Covid-19, não? Oi? Essa é a máscara pra proteger a gente da Covid. A gente tá com máscara pra proteger a gente da Covid. Parece, né? Essa máscara irá mantê-los seguros até estabilizarmos os níveis de oxigênio. Como ele... Será... Por que será ele não tá de máscara? E como ele ainda tá vivo? Porque ele matou o bestão, né? O capitão? Sim. Olha, você tá com uma bomba! Pega a bomba! Pega! Não, o que é isso? O que vamos fazer? Do avião. Ok, todos. Eu queria se acalmar aqui. Ai. Tá errada.
Se encontrarmos algo afiado, podemos Vai cortar o pegar cabo. algo afiado pra me matar. Não, pra me salvar, desculpa. Não me mata. Que linda! Onde tá? Aqui. Vou matar. Aqui, ó. Vou usar no caçar. Gente, não tem nada afiado. Tô olhando nos bagageiros. Pega, tesoura! Ai. Qual cabo devo cortar? Você corta. Você não, o vermelho. Vai cortar o vermelho. Não, dá agora de mesa pra discutir. Vai rápido! Não, por quê? Ai, tão cedo. Gente, Alice, por que tu não cortou o cabo? Cortei errado. Então, esse foi o vídeo, pessoal. Deixa like se você gostou e se inscreva no canal, porque isso me ajuda muito. Então, tchau, pessoal. Tchau. Fala tchau, Alice. Tchau. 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 Uhul. Tchau.